bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. É nossa, hein, Blex? Realmente, esse char valeu a pena. A few moments later. Ainda ganhei um boss bônus, viu? 2 hatch. Bora, bora pra hunt, tô atrasado. Só faltava esse, pra zerar o Tibulus. Quer dizer, falta o Gran Sanguíneo, na real, né? Aí eu zero o Tibia. Tomou de novo a mão. Disney World! Famosa Disney World! Famosa Disney World! Cadê a árvore do cara, velho? Então vocês são um analfabeto de Tibia, velho. Nossa, eu nunca vim aqui. Ei, Kodan, onde eu vou? Tô na Devil Morg aqui no esquema aqui. Ai, morreu! Quem morreu? Oh, que isso? O Lourão tomou HS, que isso, Lourão? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Aqueliote. Servidor 3.11 Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Haha, 1-0 já. Uhul! Um momentito. Não sei como encontrar o Opticording esse. Ai, Drash! Carapito! Já, pior, a la verga, y este poco es monstruo.
Para arriba. No, para arriba. Para el pasillo, para el... La verdad que no entendí. Mierda, pero ¿y de dónde salió tanto mo? Agora, quando você estiver chegando nos 30 anos, você vai ver. Não. Oh, morreu. Morreu, morreu. Ele caiu? Acho que ele caiu. Gustavo, caiu, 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 caiu. Ele tá caindo, viado. Na pasta BIM. Aí você clica ali no Tibia Launcher. Ó, patriarca! Mano, eu acho que o bicho sumiu aqui, mano. Empolguei aqui, dei control não sei o quê. Pera aí que nós vamos buscar ele, velho. Mano, nasceu... Mano, é possível, viado. Cadê o Plunder, mano? O Plunder saiu correndo. Ah! Vem aqui, filho da puta, vem aqui. Mano, não é possível, moleque. No primeiro dia de hunt já dropou. Nós tá um mês sem dropar. Não, mano. Sério, velho. Parabéns, velho. Você é um monstro. Você é um monstro! Opa, Alicorn Ring, hein? Puxa tudo. Alicorn Ring, bom demais. Bora! Mentira, velho! Mentira! Mentira! Outro Blender, porra! Mentira, viado! Setembro veio com tudo! Meu Deus, mentira! Do Morão deu sorte esse Paulo Rego! Mano, é possível, viado. Não é possível. Eu de novo, Arboreal Ring! Ah, vai se fuder, mano. Dropei duas vezes, viado. Mano, duas vezes eu dropei, viado. Tinha cagão, sem exceção. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.